Não, não é nada não. Era só para saber se nesse grupo tem alguém de coração bom, alguém que gosta de ajudar o próximo, alguém que chega com aquela mão amiga, aquele abraço amigo na hora da necessidade, que eu tô muito necessitado no momento. Eu gostaria que alguém chegasse para mim e me emprestasse. Emprestar não. Me dá R$ 100 para mim ir num rodízio de pizza, comer pizza, tomar refrigerante e pagar o táxi, que eu não gosto de andar de a pé não. Tchau.